Eu conto histórias, ao mesmo tempo eu sou ator e sou palhaço. Se eu quiser contar uma história de forma de teatro, eu conto um espetáculo. Se eu quero contar uma história com um efeito de sombra e tal, eu faço com cinema. Tudo bem, tem vários tipos, mas o meu jeito é um oral, somente oral. E nessa oralidade, a gente consegue desenvolver exatamente o imaginário das pessoas. Tipo, estão contando a história do dragão, não sei o que, e vira e mostra, olha aqui o dragão, todo mundo olha. Aí cortou a imaginação também. E contar a história é uma coisa intuitiva. Contar a história é Sim, claro que se a gente faz um curso, a gente aprende várias técnicas, é muito importante. A contação de história, ela chega a ter 10 níveis. Então em cada nível vai ter um entendimento diferente. Digo, ele vai colher um cabresto com ele, foi devagarinho, pulou por cima da água, prendeu um cabresto e... Aí você saiu no meio da caatinga, ele tomou uma espinhada na cara e foi meio porque eu começo a primeira história do Alexandre. A mulher fala assim: o senhor Alexandre espuma pela boca, velho, sentava assim com o cachimbão e ficava aquele monte de gente. Dia santo, vi um monte na casa dele. Senhor Alexandre, o que você vai contar hoje? Aí, vocês quiserem, vocês quiserem. E a Cesária lá, a Cesária só uma dela lá, costurando, mas só ao vivo, né? A mulher: senhor Alexandre, como é que você ficou? Sério, como é que você perdeu esse olho? Ih, vai contar como é que eu perdi esse olho. Aí já entrou outras histórias, eu vou contar como que foi. Aí o pai saiu chamando, que você sumiu, meu filho. Não, pai, não foi agradar com a conta que você mandou? E você achou? Pai, você achou? Não sei, eu montei um bicho pampa, tá lá no curral, vai lá ver. Mas todo mundo foi lá, os escravos, né? Aqueles escravos que estavam junto, chegaram no curral, voltaram pra trás. Falaram: que moleque doido é esse aí? Aí ele não foi ver, nem ele entrou, porque na verdade era uma onça que estava amarrada lá no pau. É. Aí ele vai, pai dele, aquela história toda. Só que conforme ele toma um tiro no peito, o sangue cai no chão, o sangue vira uma linha e atravessa a casa, dessa escada, entra na rua e o sangue vai indo, vai indo, atravessa as ruas e entra na casa da mãe dele. A mãe dele solta os pratos tudinho e fala: meu filho morreu. Primeiro arquétipo de todos, aí daqui a gente vai seguir. Tá tudo bem pra vocês aí? Outro? Então beleza. Vê aquelas coisas que mostram todo filme com os pais viados, faz uma festa em casa? Isso é um mito, inclusive. É um mito do quando o gato sai e o rato faz a festa. Do Marte, de quando a pessoa alcança a sabedoria. Deixa de pensar só no seu próprio umbigo e tem vontade de servir, tem vontade de fazer um trabalho para alguém, tem vontade de ajudar uma pessoa a atravessar a rua. Eu estou falando isso bem pouco, mas é em hospitais, é doar cesta básica, é fazer as coisas. Tanto que o Marte, tem gente que se doa tanto para o Marte que esquece inclusive de si próprio. E os mitos sempre vão se referir aos arquétipos. Os mitos também são muitas vezes moradores da sombra. Você senta do lado daquela senhora, daquele senhor, e aí daqui a pouco começa a travar uma conversa. E aí você começa a ver que aquela pessoa, ela tem uma sabedoria baseada, sabe no quê? Na calma, na tranquilidade. Você fala com ela, ela faz assim, ela pensa, e depois faz uma resposta assim, você dá até uma emoção, você fala: como essa pessoa é sábia, como ela traz uma coisa assim, e que só a experiência traz. Não é uma cultura livresca, não é uma cultura intelectual. É uma vida mesmo, sublimada, que faz a pessoa ter essa sabedoria. Porque o pensamento é o pai da ação. Então, quando a gente chega para contar uma história para os meninos, como é que se faz isso? Eles estão atolados na sombra. Então, eu tenho que buscar um personagem da sombra e fazer ele sair da sombra dele da história, para que o menino, na primeira camada do conto, ele se identifica, porque as pessoas têm aquela maneira de se identificar com o personagem que vai fazer tal coisa. Era uma vez da história, é muito legal também, que remete para um outro tempo também. Isso é muito importante, o era uma vez. Tem gente que muda, em vez de falar era uma vez, fala assim: no tempo em que os leões comiam mato e os boi comiam carne, ou no tempo de um outro tempo, no tempo que o tempo não era tempo, e vai e vai. Então isso cabe com era uma vez, num lugar bem distante, uma fazenda de um senhor chamado seu Jair. Jovem, eu entendo o que passa no seu coração, mas o seu pai não pode ficar sozinho aqui, nós não temos um colono, nós não temos uma pessoa nessa fazenda, um meieiro para trabalhar comigo. Ó, seguinte, sua mãe, quando faleceu, deixou uma herança de dinheiro dividido em três partes. E é uma parte de cada um. Meu filho, você quer esse dinheiro que sua mãe deixou? Ou você quer que eu bote minha bênção em você? Aí ele deu uns 30 passos e começou a remoer aquela coisa na cabeça dele, sabe? Começou a remoer e começou a pensar: quem foi aquela pessoa? Aí o João levantou a mão e falou: mas, meu Deus, vocês são burros. Vocês quisessem que alguém pagasse? Por que vocês vão bater no homem aqui no meio do deserto? Aqui não passa ninguém. Ele falou assim: quem tá aí aparece.
Porque eu não tenho medo não, nem de morto, nem de vivo. Aparece, eu sou morto. Aí sai do meio do amor, de uma coisa. Rebeca, ele não quer. Aí ele captou, pensando naquilo, ele voltou. Voltou e falou assim, quanto que esse homem devia pra vocês? Aí os caras falaram, quanto se eu tiver no bolso, paga. Aí quando ele enfiou a mão no bolso, meteram a mão no dinheiro dele, ele captou, meteu a mão dele. Quanto você pesa? Eu pego 70 quilos. Você vai ganhar 70 quilos de ouro, você não quer? Quero. Bora comigo. Aí a raposa andou com ele, andou, subiu no alto do morro. Lá do alto do morro. A raposa falou, olha lá embaixo. Olhou. O que, que é aquilo lá, raposa? Raposa? Ali é o reino dos papagaios. E para acabar de ferrar, ele e os irmãos cataram, arrastaram o corpo dele, abriram no meio do mato uma pedra, tinha um poço, jogaram ele lá dentro do poço e fecharam a pedra. Quando passou 7 anos, eles ricos, felizes, a filha já grandinha, sentava na varanda lá com o pai, à tarde, ficava lá, tomando um chimarrão, velho lá, pensando na vida. Um belo dia bateram lá no portão. Aí quem foi lá atender? Chegou lá, encontrou, olhando pra ele. Adivinha quem, gente? Não, não. Dois mendigos, Marcos. E o José? Joaquim, dá pra nós um prato de comida, nós estamos passando por aqui, nós não conhecemos mais nada. Tudo tá mudado, nós estamos procurando a fazenda do nosso pai, mas nosso pai já morreu. Quer essa história que eu contei? Agora é porta, saiu pela outra, quem souber, conte outra. Quem gostou, bate palma. Você já tinha ouvido essa história? Alguém já tinha ouvido essa história? Não. Então, essa história foi contada pra mim quando eu tinha 6 anos de idade. Todas as minhas histórias, elas moram aqui dentro de mim. Então, elas estão em mim já. Eu conto mais 50 com esses nomes aí. E elas foram contadas pela minha mãe, quando era criança, né? Então, por isso que eu não fiz curso nenhum. Eu sou contador de herança do Trancoso. Porque o conto de fada, ele não é somente um momento de entretenimento. O conto de fada é uma coisa muito mais profunda. Contar histórias é você construir cidadania através do lúdico. Porque você vai trazendo as histórias e esses fundos moralizantes que ela tem e se impregna direto na alma. Não é como uma matéria que você fala, é arma e tal. Não, é uma coisa que é uma história. Então aquilo faz parte da alma da criança e aquilo fica ali, ó. E aí depois, um belo dia ele sonha com aquilo e traz um outro entendimento que ele não tinha tido. No outro dia, no momento que ele está gargalhando com uma brincadeira e tal, vem de novo uma lembrança. Ele fala, nossa, vem outra coisa da história de novo para mim. E a história ela vai sempre trazendo coisas para a construção da cidadania, de como se comportar, de como tratar o outro, de como ser grato, de como não ter orgulho, de como ser humilde ou ser caridoso. Beleza, gente? Então, é isso que temos para hoje. Boa, palhaço!